Avante, inimigo avistado. De ajuda aguardando ordens. Suprimentos entregues, abandonando a rota. Espectro aguardando ordens. Cerberus em espera. Sentinela encoraçada, pronta para envio. Duas confirmadas pelo Espectro. Espectro está em modo silencioso. Vante AA estourado. Três baixas. Sentinela encoraçada destruída. Vante inimigo a caminho. Vante Espectro, baixa dupla. Níveis de energia baixos. Espectro abandonando a orca. Níveis de danos críticos ao Espectro. Cerberus estourando alvos.
Não há medalhas para se vingar. Detonem. Vuts Dardo pronto para despacho. Vocês são o orgulho de todo o CDP. Vocês só vencem se não jogarem.